velocidade. Voltou o Maranhão. Lançamento é pelo Thiago Adan. Acho que terminou, acho que pegada não. Olhou pro meio, não tem ninguém na área, ele prendeu. Encostou o Bruno Furlan. Tenta o cruzamento. Leandro Silva, com estilo, agachou no peito para cortar. E aí o Jefferson Maranhão, no lançamento pro Nunes. Saiu o Everton. O Jefferson Maranhão também não fez um grande jogo. O Diogo Costa saiu até pelo posicionamento, já que o Bruno joga por aquele setor, mas quem sabe, né, o Jefferson Maranhão também pudesse custar a opção. E aí o Jefferson já joga torto, né? Ele é canhoto, joga puxando para o meio, atuando pelo lado direito. Quem sabe ele possa pensar ou no segundo atacante, ou mais um jogador de meio, mais para atuar pelo lado do campo. Tecnicamente não vendeu o camisa 7 do Avaí também. E ele vai chamar mais um meia. Jailton daqui a pouco. Não é parar aqui. Só tá chamando o Vento.